Eu devia de um real. Fazer nada, né? Assim você que sai doido, tá muito ruim. Davi, porra! Corre, Davi! Volta, Davi! Deixa eu ver. E ele vai jogar bola, hein? Eu gosto.
doido gritando, do canto. Eu ficava doido. Quando era o Bruno, não sofria comigo. Nossa, bolão. Bolão. Gol. Nossa, pegou o Leitinho. Tá gravando aí. Agora baixou, sobe no meio, não é que é. Para nós, fazendo 6-0. Aí, mano. Dá pra ver? Tá. Ó, olha, tá vendo? Ó. Tá amarrado. Carga não tem quadro, né, cara? Isso é uma... Seu Valder. Que bolão. Moleque que cantada, velho. Linha da área, hein? O bicho tá pior, hein?
gol. Nossa, eu vejo louco. Aí, aí, Matheus, é quem tá filmando aí, São 14 agora. É? 14 minutos de duração. Vai acabar agora. Vai acabar agora, não tem como nem ir pra pior. 5x0 é pra 7. Mas tá perdendo, não adianta nada. O Dibri não ganha jogo, não.